O palco é a sua casa há 75 anos, mas desta vez Rui de Carvalho fez de si próprio e falou do que o ainda faz mover aos 90 anos. O ator foi um dos convidados da terceira edição do Encontro de Gerontologia da Santa Casa da Misericórdia de Cachal Branco, onde deixou a receita para uma vida longa. Rir já é bom, sorrir é melhor. Quanto mais sorrimos, mais felizes somos. A morte é o segundo. Portanto, vamos viver a vida, viver intensamente esse bem extraordinário que Deus nos deu, viver. Mostrar que a minha vida, que é uma vida já longa, foi realmente útil quando eu trabalhei, quando eu pensei em servir os outros, com o meu trabalho, com a profissão que escolhi. Fiz sempre por serviço, por amor aos meus semelhantes, e sou um amador profissional, quer dizer, faço por gosto aquilo que faço, o meu trabalho. Se tivesse que escolher outra profissão, seria talvez médico, talvez sacerdote. Me preocupo muito com os meus semelhantes, acho que é uma coisa que me toca profundamente, a qualidade de vida dos meus semelhantes, e isso, neste momento, até está um bocadinho abalado, porque tive muitos semelhantes meus, muitos irmãos, a sofrer muito neste país, e espero que eles sejam compensados o sofrimento que têm tido, embora não haja nada que compense o desaparecimento de tantos queridos. Com as vítimas dos incêndios na mente, o ator pediu que não se esqueça quem perdeu muita coisa. Não é só bens materiais que eles precisam, precisam também de amor, de carinho, sentir que são amados, sentir que tem alguém que pensa neles, que está com eles, não estão sozinhos, embora às vezes não próximo, mas que está alguém a pensar neles e na qualidade de vida deles. Eu espero que sim e que nesta altura as pessoas que mandam neste país resolvam o assunto e que descubram a quem é que interessa esta calamidade que aconteceu no nosso país, a quem é que interessa e quem é que se tem aproveitado dessa calamidade. É preciso que se saiba quem é responsável disso. Rui de Carvalho nasceu em Lisboa, mas viveu em vários locais durante a infância, incluindo a Covilhã, onde fez a instrução primária. Mas no que toca a futebol, o seu coração pendia para uma equipa de Cachal Branco, e não por razões óbvias. Quando eu, o Cachal Branco, jogava à Covilhã e perdia 10-0, e eu gostava era deles, e tinha, além disso, eu conhecia dois jogadores que jogavam aqui no Cachal Branco, que eram da Covilhã, da família Teles, eram dois irmãos que jogavam aqui. Isso era um pouco perigoso lá na Covilhã, não? Não era perigoso, porque eu também não sou contra o Sporting da Covilhã, nem contra o Covilhanense, que também existia. Havia o Covilhanense, que era o Belenenses. Havia muita coisa na Covilhã que já não há, e que havia o Chiado, não? Havia um Chiado, havia o Atlas, a sapataria Atlas, havia muita coisa na Covilhã. E como havia muita coisa boa aqui, eu sou de cavalaria, imagina, havia aqui um regimento de cavalaria chamado 8. E eu fui de cavalaria, portanto era uma coisa, é que vinha aqui. Portanto, vinha a Cachal Branco. Exatamente, e vinha visitar às vezes camaradas meus que estavam aqui em serviço. E também passou pelo Cine Teatro Avenida com alguns dos grandes nomes da história da representação. Já trabalhei aqui com o Vasco Santana, com a Laura Alves, com o Gracis Pacheco, com a Dona Cristina Silva, com muitos colegas mais novos, mais velhos. Trabalhei muito e gosto muito deste teatro e espero cá voltar. Rui de Carvalho quer regressar a este palco com o espetáculo Trovas e Canções, e a ver pelo carinho do público é para ter casa cheia.